Tem seis processos, 48.500, 41, 45, 2013, 6. Solicitação da Companhia de Energia Elétrica do Estado de Tocantins de prorrogação de prazo do ano limite de universalização da área rural. Diretor relator, doutor André Peptoni. Em 8 de julho de 2011, o decreto 7.520 instituiu o Programa Nacional de Universalização do Acesso e Uso de Energia Elétrica, o LUS para Todos, no período de 2011 a 2014. A Resolução Normativa 488 de 2012 estabeleceu as condições para a revisão dos planos de universalização do serviço de distribuição de energia elétrica na área rural. A Companhia de Energia Elétrica do Estado de Tocantins, a CELTINS, distribuidora local, protocolou em 21 de agosto de 2012 a revisão do seu plano de universalização para a área rural, em cumprimento o artigo 23 da Resolução Normativa 488 de 2012, que estabeleceu o prazo de 120 dias para a publicação da proposta. Em 12 de dezembro de 2012, pela nota técnica 24, a SRC analisou o pleito, opinando que o ano de universalização deveria ser fixado em 2016. A diretoria da ANEEL, então, por meio do despacho 726 de 2013, definiu o ano limite de universalização da área rural da CELTINS como 2016. E em 1º de julho de 2013, a CELTINS encaminhou solicitação para prorrogar o ano limite de universalização da área. Nessa correspondência, reencaminhou a contribuição enviada no âmbito da audiência pública 19 e, adicionalmente, solicitou que 61 municípios dos 139 de sua área de concessão tivessem o ano limite de universalização fixado em 2018 e não mais 2016. E pela nota técnica número 16, de julho de 2013, a SRC examinou os argumentos apresentados pela requerente e encaminhou as conclusões à diretoria para apreciação em instância superior. É o relatório. Procuradoria. Aqui, nos termos do decreto 7520, a ANEEL tem uma delegação de competência implícita para examinar essas questões e estabelecer marcos temporais para os planos de universalização. Então, é matéria que está no âmbito de competência discricionária da diretoria e está em condições de ser deliberada. Destaca-se preliminarmente que a Resolução Normativa 488 de 2012 estabeleceu o procedimento para a revisão dos planos de universalização, rito que foi concluído com a publicação do despacho 726 de 2013, o qual estabeleceu para a CELTINS como ano limite de universalização 2016. Observa-se que o ano de universalização para a área rural da CELTINS já foi revisado 3 vezes pela ANEEL, considerando a política de universalização da área rural conduzida pelo governo federal no âmbito do programa Luz para Todos. Nessa última revisão, a ANEEL concedeu o prazo adicional de 2 anos ao prazo previsto para o término do Luz para Todos, que era então em 2014. A Resolução Normativa 488 de 2012 não previu a possibilidade de revisão do ano limite fixado, mas o seu artigo 27 dispôs que omissões, dúvidas e casos não previstos na resolução serão resolvidos e decididos pela ANEEL. Em relação à solicitação de alteração do ano limite de universalização, depreende-se dos autos que a CELTINS não apresentou elementos novos em sua manifestação que fossem capazes de reformar a decisão proferida. Os aspectos relacionados à capacidade financeira de execução das ligações e ao impacto tarifário foram examinados pela nota técnica 24 da SRC, razão pela qual acompanha-se o entendimento da área técnica pela manutenção do ano limite definido no despacho 726 de 2013, que é 2016. Ressalte-se que, com a publicação da Resolução Normativa 563, de 9 de julho de 2013, estabeleceu-se prazo de 60 dias para a distribuidora reapresentar a revisão do plano de universalização por município, ocasião em que poderia solicitar a prorrogação do ano de universalização de determinado município, desde que o ano limite da área de concessão fosse preservado. Portanto, no mérito, conclui-se que a solicitação da CELTINS não deve ser acolhida, sugerindo-se que se faça a avaliação por município, quando da reapresentação do plano de universalização pela distribuidora, observando-se que não se poderá ultrapassar o ano limite estabelecido
para a sua área de concessão, que é 2016. Ressalta-se que a proposta da agenda regulatória da ANEEL para o período 14-15 contempla o acompanhamento e a avaliação da regulamentação da universalização dos referidos dos serviços de energia elétrica. Assim, ocorrendo a definição por parte do governo federal quanto à política de atendimento rural para o período além de 2014, poderá haver necessidade de nova reavaliação dos planos de universalizações aprovados. A partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.0041.45.2013-06, voto por conhecer do pedido de prorrogação do ano limite de universalização da área rural interposto pela Celtins para, no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer e negar provimento ao pleito da Celtins de ampliar o prazo de universalização para além de 2016. Próximo item.